reitero e ratifico nesse momento a representação que fiz, senhor presidente, pela cassação do mandato do deputado Renato Freitas. Senhores, todos acompanharam os fatos ocorridos no dia 3 de junho nesta casa legislativa. Quando a CUT Central Única dos Trabalhadores, senhores, quando a APP Sindicato, comandadas pelo deputado Renato Freitas, invadiram esta casa. Quebraram as portas de vidro. Depredaram esta casa, senhor presidente. Dois policiais ficaram feridos, machucados. No mínimo, senhores, nós temos o crime de dano qualificado do artigo 163 do Código Penal. E o crime contra o Estado Democrático de Direito do artigo 359L, também do Código Penal. Os fatos são incontestáveis. As câmeras de segurança, senhor presidente, mostram claramente a ação malévola do deputado Renato Freitas comandando o grupo. E a questão não advém do exercício da atividade legislativa, como foi feito pelos demais deputados. Mas o deputado Renato Freitas extrapolou em muito a sua ação legislativa, depredando patrimônio público. E a pergunta é, senhor Renato Freitas, crimes ocorreram ou não ocorreram nesta casa legislativa? Já que o senhor é mestre em direito, formado em direito, façamos uma análise jurídica se o crime ocorreu. Senhores, o crime é um fato típico, antijurídico e culpável na teoria tripartite. É isso mesmo. O fato típico, senhor presidente, se divide em conduta, resultado, relação de causalidade e tipicidade. Vamos ver se o senhor Renato Freitas se adequou ao tipo penal. Conduta, ação ou omissão consciente e voluntária dirigida a uma finalidade. Teoria finalista de Hans Welsel. A conduta está comprovada. Resultado, que é a modificação do mundo exterior causado pela conduta humana voluntária, teoria naturalística. A modificação ocorreu porque a sessão foi obstada. Vossas excelências tiveram que ficar nos gabinetes por questão de segurança. Deputado Renato Freitas que obstou. Então temos conduta, temos resultado, temos relação de causalidade, que é a teoria do direito, a teoria sine qua non, que o senhor estudou muito bem em sala de aula, senhor Renato Freitas, que é o nexo causal entre a conduta e o resultado. Então tem conduta, tem resultado, tem relação de causalidade e tem tipicidade, que é o artigo 163 do Decreto-Lei 2848-1940, com a reforma da Lei 7.294. Então temos o artigo 163 e temos 359L, dois crimes, presidente. E aí pergunta que vem, agiu ele protegido por alguma excludente de juridicidade, senhor Renato Freitas? Legítima defesa, estado de necessidade, estrito cumprimento de dever legal ou exercício regular de um direito? Não, nenhuma excludente presente. Havia uma excludente de culpabilidade, que não se confunde com dolo e culpa. Culpabilidade, que é a imputabilidade, que é a consciência potencial da ilicitude e a inexigibilidade de conduta diversa? Não, presentes não estavam. Havia alguma causa extintiva da punibilidade, senhor presidente? Não havia. E a pergunta é, ficaremos omissos frente à ação que obstou o exercício de um dos poderes do legislativo, especificamente aqui no estado do Paraná? A materialidade, excelência, está aqui. Senhor Renato Freitas, esse é o vidro quebrado que demonstra a materialidade da ação comandada por vossa excelência. E se o senhor quiser se defender, eu dou a parte, porque eu sou democrata. Obstaram a ação do Poder Legislativo do Estado do Paraná.
A vidraça foi quebrada! A vidraça foi quebrada! E a prova está aqui! Dois policiais estão machucados, senhor Renato Freitas! O senhor comandou ou não comandou? Porque o senhor sentou na cadeira do presidente! O senhor sentou na cadeira do presidente! E merece, sem dúvida alguma, senhores, as consequências legais. Não podemos ser omissos. A sociedade paranaense exige dos deputados uma ação concreta que aplique a lei. E como disse, temos que punir também os membros da PP Sindicato e da CUT que adentraram aqui e quebraram. Não aqueles que ficaram lá de fora, caluniando, difamando, injuriando, porque até aí faz parte do uso da palavra, senhor Renato Freitas. Mas aqui dentro eu tenho o vídeo do senhor discursando. A educação pública! Eu! Empacotador de mercado! O senhor comandando essa ação como grande líder da PP Sindicato e da CUT, mas é uma ação ilegal, criminosa, prevista no Código Penal. Eu espero, senhor presidente, que nós apliquemos o regimento interno dessa casa, que nós não sejamos omissos. Por quê? Porque nós representamos a sociedade e vamos lembrar que, além de legisladores, somos fiscais da lei. Que fiscal da lei é esse que permite que criminosos invadam a casa legislativa e nós nada façamos? Tenho certeza absoluta, senhores deputados, que vossas excelências, inclusive do Partido dos Trabalhadores, apoiarão este procedimento administrativo para punir o responsável pela ação ilegal. Como disse, os demais deputados do PT usaram a palavra, criticaram, tem posições antagônicas e temos que respeitar isso. Faz parte, tem seus eleitores, tem legitimidade. Mas essa ação criminosa, senhor Renato Freitas, não pode ficar impune.